Era Desascope, tudo bem com vocês? Tô aqui, Arthur Marques, e tô com o meu amigo Leonardo Silva. Como que é honra, meu amigo. Um prazer estar com vocês, cara. Que alegria. Vocês, você e o Wesley, né? Porque plural aí vai aparecer. Exatamente. Ter o Wesley junto, com a gente aqui. E quero saber se você que tá aí nos assistindo, tá nos ouvindo bem, tá tudo certo. Vai mandando aí pra gente se você está nos ouvindo. Eu tô com o chat aberto aqui, você também? Tô olhando aqui, ó. Vamos olhando aqui pra gente até interagir. A galera já tá mandando aonde é, né? Olha aí, ó. Campinas, Indaiatuba, interior de São Paulo. Já fui em Indaiatuba. Pitangui, Minas Gerais. Olha aí. Olha aí, ó. Olha aí, a sua terra. Minha terra, Minas. Assis, São Paulo, Ilha do Governador. Boa noite, a paz. Boa noite, boa noite. É, galera, não esquece de pegar esse link, compartilhar, avisar o pessoal aí que começou. Se puder, faz aí um stories, coloca o link lá para mais pessoas estarem aqui com a gente. Porque eu vou te falar uma coisa. Se já foi bom, né, essas lives que o Dô fez falando um pouco desse livro, cara, essa segunda parte do livro muito assim, explodiu minha cabeça, sim, né, Léo? Sim, sim. E assim, talvez você não tenha lido o livro ainda, você está pensando, poxa, mas é que eu não li, então não rola participar da live. Eu costumo falar que aqueles que não leram ainda, a live, esse período de resenha, serve como um panorama geral para que quando você for ler, você já tenha uma noção básica do que exato, o livro trata. Exatamente. E para você que leu, serve como uma parte ou uma forma de recapitular o conteúdo que você já leu e assim possa assimilar melhor na sua mente. Exatamente. E aí talvez surge a pergunta, né? Ah, mas eu não tenho, queria adquirir para poder participar. Então a gente vai deixar o link aqui na descrição, tá? Do vídeo, para você que não tem ainda o seu Chega de Regras fazer o seu pedido. Deixa eu dar um aviso para você. Esse livro acabou no nosso estoque. Acabou saindo mais do que a gente previa e a gente já fez o pedido, então tá em pré-venda no site, tá? Então você garante lá a sua compra e a partir do dia 22 de dezembro agora a gente já começa a enviar o livro aí para você. Tem um ponto importante, Léo, que algumas pessoas ficaram com dúvida assim, poxa, mas se eu pedir o livro não chegar, ou eu pedi durante esses dias, né, que estava disponível e não chegou ainda, como é que eu vou fazer? Eu não vou poder ver as lives e tal. Não, você vai, a live vai ficar disponível aqui no canal e você vai poder, depois que o seu livro chegar aí para você, voltar e acompanhar as lives passo a passo aí enquanto você faz a leitura do seu livro, beleza? Isso. Então, fique em paz que isso vai dar certo, né, Léo? Isso. Não, enxerga como um momento onde vai ter um panorama geral. Você vai degustar de algumas partes junto com a gente, para quando você for ler, você não for pego de surpresa e também auxilia muito na interpretação. Porque qual é o risco, né? Geralmente acontece muito. A gente está lendo, a gente interpreta algo de acordo com a nossa perspectiva. Sim. Agora, duas pessoas diferentes leram um livro e vão mostrar para você parte do livro. E é claro que a sua perspectiva é muito importante, mas você não corre o risco de sair do que o autor falou. Exatamente. Por quê? Porque você ouviu duas pessoas conversando sobre o devido capítulo. Muita gente falou que o livro chegou hoje. Eu recebi muitas mensagens lá no Instagram da galera falando, cara, meu livro chegou hoje, o que eu faço? Não tem problema, seja muito bem-vindo. Vambora, vamos ler junto aí. Segue daqui. Ó, que legal aqui, ó. Eu vou acompanhar para ler, vou comprar para ler com a minha família. Né? Então, é isso, cara. A gente está fazendo essa leitura desse livro também na nossa liderança aqui, isso, né? Discipulado. Cara, como tem sido incrível, cara, essa leitura. Tá realmente nos transformando. Vamos lá, Léo? Perguntaram cadê o Douglas. Cadê o Douglas? Douglas está comemorando o aniversário de casamento dele com a Val lá em Londres. Tirou uns dias aí, exato, né? Exato. Eu propus trocar. Ele e a Val ficar aqui na live e eu e a Ellen poder ir viajar. Mas ele, infelizmente, não aceitou o convite. Mas ele, a Val merece, os dois merecem
descanso e esse tempo juntos. Com certeza. E na próxima live ele vai estar de volta, aí junto com a gente. Mas nós também é legal, viu, gente? Não, é. Mas a gente, no fundo a gente é bacana. Fica com nós aí até o final. Ah, outra coisa que o pessoal da equipe sempre pede pra gente avisar é, você que tá aqui nessa live, curte esse vídeo aqui para que o YouTube comece então a distribuir mais, porque ele considera esse conteúdo mais relevante e ele vai liberar essa live, indicar essa live para mais e mais pessoas. Então, você tem a chance aí de curtir esse vídeo e abençoar alguém que não chegaria, né? Esse vídeo vai chegar para ele. Então, cara, faz isso aí, por favor, e compartilha esse link que nós vamos começar. Léo, lembrando aqui a galera que o Douglas então fez já duas lives, né? Falando sobre o início desse livro. A live está salva, assim como a gente disse. Então, se você quiser ir lá e realmente acompanhar ela inteira, você pode. Mas, assim, rapidamente, né? Falando um pouco do que o Douglas disse, o primeiro capítulo, a primeira parte do livro, é muito interessante, né? Até para recapitular com a galera aqui que chegou o livro hoje e tal. É muito interessante, né? Essa proposta que ele traz em relação a essa lei da linearidade e a lei da liberdade, né? O que isso tem... O que você tem observado? O que isso tem causado assim dentro de você? Bom, ele até tem um gráfico na página... Poxa, me fala a memória agora da página aqui no início da primeira parte. Ele tem um gráfico que ele mostra sobre a nossa forma de viver. Aqui, página 47. Então, você que está acompanhando aí, você já abre e vê com a gente. O que eu entendo lendo esse gráfico aqui e ouvindo o que ele está falando sobre a lei da linearidade e a lei da liberdade, é que existem duas formas de se relacionar com Deus. Ou pelo menos nós criamos uma dessas formas e Deus criou outra forma agora na Nova Aliança. Que seria uma mentalidade a partir do Evangelho, crendo que nós recebemos a salvação pela graça, Cristo pela graça, o Espírito Santo pela graça, e uma mentalidade de barganha com Deus. Então eu faço para obter algo, eu não faço porque eu já sou em Cristo. E ele vai bater muito nesse ponto, nessa mentalidade de barganhar com Deus, como se os princípios fossem uma forma de coagir Deus a me abençoar. Exato. E aqui, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu estava até conversando com o Arthur já tarde, a gente fez uma reuniãozinha para a gente estruturar aqui. E eu falei para ele, né? A gente estava conversando e pensando, cara, é muita liberdade, né? E a nossa conclusão foi o seguinte, se o evangelho não é o bastante para você se entregar a Deus completamente, o medo não vai ser. É. Presta atenção, se o evangelho não for a força para que você se entregue em santidade, em compromisso com Deus completamente, o medo de perder a salvação, perder o benefício não vai ser, porque o evangelho é a maior causa, é a maior força que nós temos, que nos impulsiona a viver para o Senhor. Então, é esse ressignificar de uma vida de barganha, de tentar saciar uma divindade que não está saciada. Exato. Ou então, viver a partir daquilo que já é resultado em Cristo Jesus. Exatamente. E é interessante, né, que, na verdade, até onde nós estamos aqui, que nós vamos falar hoje, é o que ele está tratando, na verdade. Né? Ele vai falar de várias formas sobre a mesma coisa. Então, se no primeiro ele trouxe essa explicação e que o Léo lembrou aqui de forma muito legal, nessa segunda parte ele vai falar sobre o que não é, então, né? Mas são capítulos em sequência mostrando de várias formas sobre esse assunto que o Léo falou, né? Sobre essa forma de olhar para Deus como esse desejo e fazer dele, então, uma barganha para conquistar algo e esse caminho correto, o caminho da liberdade que ele propõe, que é, então, essa bênção verdadeira que nós vamos ver muito do que ele vai tratar hoje aqui. Para isso, Léo, quero dar início, então, à nossa leitura, à nossa resenha aqui, tá? E eu convido você, então, que está aí, a pegar o seu livro, abrir na página 51, que nós vamos começar. Deixa eu só falar uma coisa. A Márcia comentou aqui. Léo e Arthur, vocês são bênção também. Olha aí, glória a Deus. Obrigado, acredita, cara. Na Márcia, gente. Nós estamos aqui felizes. Obrigado aí pelo feedback, hein? Vamos lá. Ó, e a Cíntia fez uma pergunta importante que antes da gente começar, só deixa eu responder. Teremos pré-venda da caixa fechada também? Cíntia, eu não sei te dizer, mas aqui a equipe vai estar aqui no chat, eles podem responder melhor, mas eu acredito que sim, eu acredito que já está disponível no site, tá? Então, se você entrar lá, eu acho que já vai estar a pré-venda da caixa também. Se você quiser comprar para mais pessoas, fazer essa leitura em grupo, assim como nós temos feito, tem sido incrível, você também pode. Então, dá uma olhada lá, Cíntia, e deixa a equipe responder você aqui no chat, que vai dar certo, beleza? Bom demais. Vamos lá? Bora. Então, na página 51, que abre essa segunda parte do livro, ele começa falando sobre um verme na maçã. E, gente, pensa num negócio que confronta a gente. Mas vamos lá. Ele fala, no meio do segundo parágrafo, o seguinte.
Nosso compasso moral, o sentido interno que aprova ou reprova o que estamos fazendo e para onde estamos indo, encontra-se gravemente fora dos eixos. Agora, no meio do parágrafo, do segundo parágrafo. Será que criamos uma versão religiosa do antigo caminho pelo qual viver? Os seguidores sinceros de Cristo têm estado viajando pelo antigo caminho, pensando que estão andando pelo novo? Em outras palavras, essa parte, o que me traz muito à mente, é que nós somos muito tentados, gente, a sermos enganados por nós mesmos. Você teve aquela experiência onde você ficou mentindo para si acerca de uma coisa? Eu tava com meu avô, e aí eu até tava lendo e falei, nossa, cara, casa muito com a história que meu avô me contou. Meu avô, ele tá com câncer na próstata. Uhum. Tá no início, tá tratando, tem muita chance de sair, graças a Deus, desse processo. Mas ele teve um irmão, meu tio... tio Paulo, que foi um tio que eu não tive tanto contato. Uhum. E aí ele ficava falando pros filhos dele assim, no caso, o sobrinho do meu avô, né? Não, já fui no médico. E também teve câncer de próstata. Já fui no médico. Aí passou 6 meses e morreu. Nossa. De câncer de próstata. E aí os filhos foram lá atrás do médico pra entender o que tava acontecendo. E ele nunca tinha ido no médico. Nossa. E ele se enganava. Ele se enganava acerca daquilo. E a pergunta é, quantas vezes nós estamos vivendo uma antiga forma de se viver, enquanto a Bíblia nos propõe a viver o Evangelho, e nós não estamos enxergando isso. E aí ele entra um pouquinho aí no quesito de discipulado. Passa comigo na página 52 e olha comigo o que ele fala aí, ó. Somente agora, entretanto, a igreja evangélica está começando a compreender que sem direção espiritual ou sem um discipulador, sem conversar com cada integrante de grupos pequenos em que nossas vidas são expostas na presença de uma pessoa habilitada a discernir as operações de nossa vida íntima, a moléstia do engano não será curada. Sem direção espiritual, milhares de cristãos continuarão a andar pelo caminho pensando que estão na estrada do conhecimento de Deus. É. Então, qual é a forma que o Larry Crabb, propõe... Crabb, né? Crabb. Propõe aí para que a gente venha enxergar se estamos andando na linearidade ou então na liberdade. O andar junto. Porque é muito mais fácil eu ver que o Arthur está com a sujeira no rosto do que ele mesmo se ver no espelho. Até ele encontrar o espelho e tal, agora para falar, tu, tá sujo aqui. Por quê? Porque nós somos irmãos e nós vamos enxergar um no outro essa parte que está errada. Então vamos supor, eu falo, tu, seguinte, cara, tava precisando de um negócio, eu fui, dizimei em cima disso, cara. Dizimei declarando. Uma Mercedes-Benz. E ainda que seja um sentimento nobre, no sentido tipo, o cara com um carro bom, ele vai chegar e falar, mas será que a oferta não vai além de um pedido para Deus, como se fosse uma forma de barganhar com ele, Léo? Pô, peraí, cara, realmente, a oferta é um princípio de gratidão. Pô, verdade. Tô vivendo fora da lei da liberdade. Então... ele começa a falar sobre esse aspecto da direção espiritual, da importância de estarmos juntos para que nós possamos enxergar os nossos defeitos. E até, muito legal um negócio que ele cita aqui falando isso, né? James Houston comentou em algum lugar que um amigo espiritual é necessário em nossa viagem por causa da nossa dependência para a autodecepção. Algumas vezes só outra pessoa pode ver que estamos indo para o sul enquanto acreditamos sinceramente que a estrada dirige para o norte. Exato. Né? Então isso que o Léo está falando é realmente a vida da igreja, cara. Porque... quantas vezes, assim, ó, vou ser sincero aqui, vou até usar o exemplo aqui da minha vida. Quantas vezes eu achei que eu tava, tipo assim, incrível, tá ligado? Tipo, cara, não, tô voando. Sabe aquele vídeo do Maurício? Tô voando. Eu achei que eu tava voando, assim, com Deus. E aí eu chegava e conversava, por exemplo, com o Douglas, com algumas pessoas próximas. E eles colocavam, assim, comentários e em amor sobre o que eu tava fazendo, que não tava correto, eu falava, cara, eu tinha certeza que isso era certo. Uhum. Eu tinha certeza que isso aqui era da vontade de Deus, ou que isso aqui era eu agradando a Deus, mas no fundo não era, entendeu? Para tentar conquistar alguma coisa. Então, quantas vezes isso aconteceu? Só que é aquele negócio, quando a gente não tem isso, é o que você falou, cara, até eu achar um espelho, ou até que eu perceba, demora. Não deu tempo, demora. Às vezes. Né? E ele usa o exemplo da parábola dos construtores, que constrói na rocha ou que constrói na terra. Sim. E ele fala que, no momento de bonança, as duas pessoas parecem ter sucesso. É. Só que qual que é a grande questão? Não sei se já te falaram, gente, a gente vai falar um negócio pra você aqui. Você tá preparado pra uma revelação? Faz uma cara espiritual assim, ó, fica... cheio, caralho. Obrigado. A vida não é feita de bonança. É isso. Vem momentos maus. Nosso filho fica doente, a gente briga com a esposa briga com a gente bate o carro,
a gente tem problemas no trabalho. Por quê? Porque isso faz parte da vida do homem. E aí vem, será que eu construí a casa sobre a rocha? Por quê? Se for, eu vou permanecer. Uhum. Se não, eu vou cair. Agora, o que, que é essa parada de permanecer e cair? Porque a gente pensa, não, eu fiz a coisa certa, por isso minha vida permanece boa. É. E aí eu entrei na lei da linearidade. Uhum. O que, que é permanecer? Eu continuo firme em Cristo no momento da dificuldade? No sentido de relacionamento? Continuo me relacionando com Ele quando a minha vida está totalmente problemática, a conta está zerada, estou com dívida, filho no hospital, não sei o quê. Eu continuo firme na rocha, num relacionamento íntimo com Cristo? E ao mesmo tempo, sem colocar que a minha decisão, a minha obra fez algo acontecer. Exato. Seja bom ou seja ruim. Sim. Né? Então, tipo assim, o problema é que muitas vezes a gente, que nem o Léo tá falando assim, o problema é que muitas vezes quando algo de bom acontece, a gente fala, não, tá acontecendo tudo certo, sim, beleza, tô... tá tudo bom. É. E a gente fala, não, mas eu tô bem com Deus. Mas no fundo você sabe que, tipo assim, dentro de você tem uma parada assim, não, mas eu também fiz algo aqui que me ajudou, né? Uh-huh. Deus tá colaborando porque eu tô fazendo. E quando tá ruim, a gente fala assim, não, Deus tá cuidando. Só que, ao mesmo tempo, lá no fundo também tem uma voz gritando, tipo assim, mas o que será que... Ele até eu fala, né? Fiz. O que será que eu não fiz? Foi assim, não jejuei. Exato. Não li a Bíblia. E, cara, quantos de nós já não passou por isso na vida? Né? E volta no antigo caminho, que é a lei da linearidade. E ele fala aqui, mano, aí ele vai falar sobre a maçã. Então, o verme na maçã, que até depois a gente já pode pular. Ele fala no começo da página 54, no primeiro parágrafo, a Amanda Farias falou, lê mais devagar, por favor. Vamos ler mais devagar. Primeiro parágrafo da página 54. Ele fala o seguinte: aproxime-se um pouco mais. Ele está falando sobre ele, tá, gente? O autor escrevendo sobre si. Aproxime-se um pouco mais. Leia um livro que escrevi. Vá a um seminário que estou dando aula, no caso. Ouça-me ensinar a Bíblia. E a sua impressão de que a maçã é uma boa fruta talvez se fortaleça. Quem sabe queira pegá-la e mordê-la. E ele está usando o exemplo da vida dele. Então, cada atitude que eu tenho, eu tô lustrando aqui minha maçã. A maçã tá ficando mais bonita. Tá ficando mais bonita. Aí eu uso uma palavra, caramba, cara, olha, tem sempre uma palavra de conforto. E tal. E aí depois ele começa a mostrar suas vulnerabilidades. Sim. E aí ele fala que é como se você desse uma mordida e você pegasse um pedaço do verme. É. E aí qual que foi o exemplo que a gente pensou... Para talvez deixar mais contextualizado essa explicação dele, o casamento. Porque, gente, é impressionante. Às vezes eu vou pregar em alguns lugares, e o Tu também passa por isso, aí você desce do púlpito, cara, sua mensagem mudou minha vida, como eu fui impactado, e como não sei o quê, e tal. Aí você chega em casa e tem uma mulher, cara, você saiu, você não lavou a louça, velho. Aí eu, não, mas é que eu sou o cara incrível lá do púlpito, então, mas em casa você é o marido. Eu sou o cara que veio tirar foto. Exato. Por quê? Porque a sua esposa, ou seu marido, ou seus pais, ou um amigo, quem convive com você mais próximo, mordeu a maçã e percebeu que tem algo no seu caráter. É. E eu dou graças a Deus, cara, pelas vezes que a Ellen coloca a mão no meu ombro e fala, Léo, desce do sal. Uhum. Léo, olha essa parte, olha o seu orgulho, olha às vezes sua vaidade, olha a sua arrogância. Você não tá enxergando, por quê? Porque eu tô lustrando. O Léo é sempre gente boa, nós sempre estamos bonitos. Chega perto, gente, dá um zoom. Entendeu? Vem conviver com a gente aqui. E eu não digo que nós somos as piores pessoas do mundo. Talvez a gente seja. E pela graça vamos ser transformados. Mas eu digo que quando nós somos íntimos uns dos outros, nós conhecemos as pessoas de fato. Exatamente. Então, ele começa a falar sobre isso e aí ele entra no ponto de ter um verme, né, dentro da maçã. E ele vai falar um pouco aqui, aí agora eu vou ler um trecho maior. Isso. Só para contextualizar depois a parte do Arthur. Página 57. Eu vou ler a partir do segundo parágrafo. Ele fala o seguinte. Ao terminar... Vamos lá. Ele estava lendo o artigo do amigo dele, Philip Yancey, que é um grande teólogo, muito conhecido, escreveu um livro chamado Maravilhosa Graça e Maravilhosa Bíblia. Isso, Maravilhosa Graça e Maravilhosa Bíblia. E aí ele fala o seguinte. Ao terminar o artigo, pude sentir o verme rastejando em meu coração. Se você tivesse escutado a minha conversa comigo mesmo, teria ouvido mais ou menos isto. Agora, olha isso. Que o cara abriu o coração dele aqui pra gente. Ele fala o seguinte. Nunca leio os livros certos. Leio fragmentos de muitas pessoas, mas não conheço muito bem qualquer delas. A maioria, nunca li. Se tivesse lido Toreal, e fala assim, tá gente, eu pesquisei antes, e outros filósofos,
pensaria com muito mais clareza, mas não tenho tempo. Philip é um escritor que lê muito, portanto, consegue escrever bem. Seu trabalho lhe fornece tempo necessário para ler todos esses livros. Minha vida está tão fora do controle, não faço o que quero. São tantos os que querem que me una ao ministério, que me encontre com eles para um café, para conversar sobre direção espiritual. Quando terei tempo para seguir o chamado de Deus em minha vida? Olha que expressão, que palavras mais egoístas. Quando terei oportunidade para desenvolver a escola que desejo começar para a direção espiritual? E quando terei oportunidade apenas de divertir-me? Já li Irving e Alon. Terei de perguntar a Philip se ele sabe quem ele é. Alguém, quem foi mesmo, disse-me na semana passada que gostava mais dos meus livros do que eu dos livros do Philip. Será que sou mesmo assim mesquinho? Esse comentário me fez bem. Isso não está me levando em nada. Cansei de pensar. Não consigo descobrir de qualquer maneira. Tenho pensado assim há 30 anos e continuo empacado. Que desperdício. Estou cansado. Ótimo. São 6:30. A Roda da Fortuna começou. Que seria um programa de TV. Agora ele fala aqui, ó. Está vendo? Você mordeu agora o verme. Tem esperança para mim? Pode ver o Espírito Santo, o Espírito ele coloca letra maiúscula, trabalhando em mim? Acredita que a minha identidade essencial é santa e não pecadora? Porque eu me aproximei. E aí eu vi o coração dele. Meu Deus. Né? E quando ele expõe, e a gente vai se encontrando em algumas falas egoístas da nossa parte. Uhum. Pô, quando eu vou poder cumprir o meu propósito? Sim. Mas se o meu propósito não serve para servir o outro? Né? E essa exposição dele, né? Tipo, cara, é porque eu não tenho tempo de ler. É porque, tipo assim, poxa, mas tem gente que prefere o que eu faço do que o outro faz. E não consegue comemorar o do outro, cara. Exato. Caraca, velho. E tipo assim, soa tão absurdo quando a gente lê isso aqui, mas a verdade é que quantas vezes acontece com a gente no dia? Uhum. De a gente ver uma situação e vir pensamentos como esse na nossa mente, assim, a gente fala, não, real, não, isso aí não... Uhum. Nada a ver, não, eu sou melhor. Ou não, poxa, é que eu sou uma droga mesmo, uhum. sabe? E a gente não consegue, então, discernir isso que está borbulhando uhum. dentro da gente, né? E essa fica a pergunta. O que que eu não fiz que ele fez que ele se deu bem? Exatamente. Ao invés de falar, glória a Deus pelo outro. É. Mano, tem uma foto, gente, que saiu muito aí no Instagram, que é a foto do Benzema na época que ele estava, que a galera, todo aquele time estava no Real Madrid. Uhum. Não lembro qual foi o ano, que eu não acompanhava muito futebol europeu. E aí tá todos os caras com vários troféus, aí é bom. Vários troféus. Troféus na frente segurando. E o Cristiano Ronaldo com o troféu de melhor do mundo. E aí atrás o Benzema dando um sorriso e comemorando. É. Ali mostra que o cara tem um senso que eu posso comemorar a vitória do outro, porque isso não me diminui. Sim. No aspecto de vaidade e egoísmo. Por quê? Porque, cara, o cara treinou, velho. Uhum. O cara foi lá, o cara se dedicou, ele fez pela equipe. E se tem melhor jogador de futebol no time, é porque o time é um dos melhores times de futebol. Porque ganharam tudo, né? Ganharam e tudo. Ele participou das conquistas. E o mais louco é você pensar que tem uma foto dessa ele aplaudindo e ele foi agora. Depois aparece, né? Ele. Acho que o último a ganhar agora foi ele, né? Então isso é muito louco. Show de bola, amigo. Mande bala. Aí vai continuar aqui. Tem uma parte só que eu acho interessante a gente falar desse capítulo ainda, que é a última página dele. Ou é troféus. É troféus. Troféus? É troféus. É isso que eu tava pensando. Tá tudo certo. Cara, você perdeu sua salvação. É porque você não tá lendo tanto. Exato. Na última página ele fala assim, ó... Depois quero viver um novo caminho. Quero saber se a pressão acabou, mas não tenho certeza de qual é o caminho antigo e qual é o novo. Preciso aprofundar-me mais em minha alma. Então ele depois, né, desse texto que o Léo leu aqui, ele vai então fazendo perguntas a si e falando, cara, qual o caminho que eu estou seguindo? O que que eu estou fazendo? Né? Então ele chega nessa situação. Eu preciso, para descobrir isso, me aprofundar mais na minha alma. E aí a gente parte então para o capítulo 5, que é o título Que Forças da Escuridão, né? É uma pergunta, que forças da escuridão? E ele vai fazer nesse capítulo aqui, Léo, para a galera que está nos acompanhando, a galera está rindo aí do troféu. Acontece, hein? Ele vai fazer aqui no capítulo 5 exatamente isso que ele fala nesse final, que é aprofundar mais na alma dele, trazer para nós aqui esses pensamentos que nós deveríamos fazer a respeito de nós mesmos. Uma auto-reflexão. Exato, e que muitas vezes a gente não consegue. E um negócio interessante que eu achei, não sei se você
reparou nisso aqui? Porque quando ele termina o capítulo 4 falando sobre se aprofundar, eu falei, cara, ele vai direto na parada. Uhum. Ele vai chegar com os dois pés no peito, vai falar mais ainda dele. Vai. Só que ele começa falando aqui, né? Ó, o reavivamento na igreja precisa começar com uma revolução da alma. Não adianta e, na verdade, até prejudica preocupar-se demais com a igreja, até que tenhamos nos preocupado com nós mesmos. Né? No capítulo, na página 61, para quem está perguntando aí e está nos acompanhando. Então, assim, eu achei que ele ia começar já vindo... Profundo. É, profundo. E ele fala sobre a igreja. E ele fala assim, né? Não adianta e, na verdade, até prejudica você se preocupar demais com a igreja. E, cara, abrindo o coração aqui, assim, que sentimento te traz isso aqui? Porque a gente vive tanto essa questão do nós e de pensar na igreja, né? E falando até aqui mais da família do Scope e tal, que quando eu li essa frase, me bateu errado, cara. Falei assim, cara, eu acho que ele não tá entendendo o que ele tá escrevendo. Falei assim, por que a gente tem que pensar mais em nós mesmos do que no outro e tal? Só que aí me veio uma parada do Paulo Borges, que ele veio na última vez aqui e ele falou pra gente sobre essa questão. É, acho que ele falou até na... Acho que foi no culto da... Num encontro da liderança. Ele falou assim, é inútil a gente ficar preocupado com a igreja. É inútil a gente ficar pensando se a igreja vai dar certo, vai dar errado, vai ter sucesso, não vai ter sucesso, se vai crescer, se não... E ele trouxe esse pensamento no sentido de se tornar inútil isso pelo fato de que a igreja é de Jesus, né? E que nada do que a gente se preocupe ou cria ansiedade vai fazer mudar aquilo que vai acontecer de fato. E então, me fez sentido isso aqui. Porque daí eu paro então de me preocupar com a igreja e eu passo então a ver dentro de mim aquilo que eu estou seguindo de forma que eu vou poder voltar lá no capítulo 4 e ajudar quem está do meu lado. Entendeu? Porque é justamente o que ele vai falar aqui. O reavivamento na igreja precisa começar com uma revolução da alma. É, porque eu tive a experiência, algumas vezes, de chegar em umas igrejas para pregar e eu conversar com o pastor. Porque geralmente a gente chega um pouco antes, toma um café, aproveita um tempo de mesa antes. E aí eu percebo que existe uma ferida, uma marca de orfandagem no pastor. Muitos. E, cara, glória a Deus, todos nós temos defeitos e vamos tamo junto nessa, né? Para auxiliar uns aos outros. Sim. Depois eu vou conversar com o músico da igreja, eu percebo que ele tem a mesma ferida de orfandade. Aí eu vou convidar com o líder de jovens que foi me convidar para pregar, tem a mesma ferida. O irmão que veio no final perguntar de um livro, a mesma ferida. E eu percebo que é essa questão, que por vezes os órfãos estão gerando mais órfãos. E aí eu coloco um monte de gente satisfeita dentro da igreja, a pessoa que nunca está feliz com nada, por quê? Porque Deus não está abençoando, porque as coisas não estão cumprindo, porque que o Senhor não está no antigo caminho, porque nós estamos no antigo caminho. Então, eu acho que primeiro é despertar. Cara. Esse senso. Né? Tanto que ele fala aqui. A nossa maior necessidade é um. Na página 62. Nossa maior necessidade é um novo encontro com Deus que exponha o pecado como repulsivo, de modo que a nossa determinação em fazer esta vida funcionar leve De modo que a nossa determinação em fazer essa vida funcionar leve em conta a sua espiritualidade em particular. Depois ele fala, o nosso desafio maior é reconhecer o antigo caminho do código escrito. Nossa, essa frase que é a fim de compreendermos com frequência que o que vivemos para vermos... Oh, perdão. A fim de compreendermos com que frequência o vivemos para vermos o novo caminho do Espírito abrir-se diante de nós e descobrirmos o nosso desejo ardente de seguir esse caminho até a presença de Deus. E é muito louco, né? Isso, porque aí a continuação, eu até vou ler aqui, ela vai combinar muito com essa questão que a gente está falando, né? Essa preocupação excessiva que ele traz, essa reflexão, ele vai falar aqui, quando oramos de joelhos, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, não devemos levantar-nos depressa demais para ocupar-nos com a obra do reino. Devemos permanecer por algum tempo nessa posição, humilhados e dependentes, suplicando a ajuda do Espírito para vermos qual caminho que estamos tomando. Exato. Cara, é isso. Vem o teu reino, mas eu vou te ajudar aqui. É, vem o teu reino, mas vamos lá, levantar e já vou pôr a mão aqui. Vai eu que acho... Jesus está mirrado. Né? Não, e eu levanto falando assim, cara... Vem o teu reino, mas eu sei o que é o bom pro seu reino. Você pode ficar descansando aí no seu trono, que eu vou fazer o que eu acho que é certo, né? Então, é essa provocação que ele traz antes de entrar nessa
questão da, dos nossos desejos que ele vai falar. E aí ele fala uma parte muito importante, que é essa sequência do que tem que acontecer. Que é, primeiro, uma revolução espiritual, que nos leva da vida do antigo caminho para o novo caminho. A seguir, um reavivamento verdadeiro da comunidade, segura em nossas igrejas e, finalmente, uma reforma cultural, objeto de muita oração, em que os cristãos possam tornar os incrédulos sedentes por Cristo. E essa é a ordem. E aqui a fala, que possam tornar os incrédulos sedentos por Cristo. Exatamente. Não por uma melhora de vida. Exatamente. Porque vem para a igreja que seus problemas vão ser solucionados. Uhum. Vem para a igreja e vai parar de sofrer. Sim. Vem para a igreja que o seu casamento vai melhorar. Meu Deus. Entendeu? Aí, tira Cristo da equação, cara. É tipo, não, eu quero a boa vida, né? É, e tá tudo bem, entendeu, gente? Não, ninguém... E veio muita gente boa desse jeito. Sim, pra sim, gente, sim. Né? Tá tudo bem no sentido da gente, tipo assim, é lógico que a gente quer o cuidado pro nosso filho. Gente, nós somos pai. Exato. Entendeu? Jamais eu quero que meu filho passe fome. Entendeu? Jamais eu quero que meu filho passe dificuldade. É lógico que eu vou me esforçar pra tal, mas o que eu não posso perder de vista, que são questões secundárias. Exato. A causa... A raiz da minha vida tem que ser o amor por Cristo Jesus. Eu ser sedento por Cristo Jesus. Às vezes, eu e a gente está conversando, aí acontece muito com os pais, né? E a gente fica imaginando, o que o Theo vai ser? O que o Theo vai ser e tal? E aí, um dia eu falei para ela, cara, com toda sinceridade, falei, nega, pode ser o que quiser, cara. Sendo um homem apaixonado por Cristo Jesus, ele faz o que ele quiser, cara. Uhum. Não me importa. É. Entendeu? Não me importa. Ele é um homem apaixonado por Cristo? Glória a Deus. Valeu, Ana. É isso que importa para mim. É isso que vale. E aí, ele entra, então, nessa parte, mas aí ele vai, cara, e daqui em diante, só aprofunda e a paulada fica mais forte. Né? Que ele vai entrar nos desejos que se tornam exigências nossas. E ele fala assim, quer ver? Eu quero ler essa parte aqui, ó. Ele vai contar um pouco, de novo, da sensação que veio nele quando aconteceu o fato que o Léo leu, do Philip Yancey, né? Uhum. Então ele fala assim, cara, mas da onde saiu? Da onde saiu esse ciúme? Da onde saiu essa inveja? Da onde saiu essa pessoa mesquinha, né? Que espírito me dominou? Então ele começa a fazer essas perguntas para si mesmo. E aí, ele fala um negócio que me chamou muita atenção. Assim, o problema, julgo eu, é que eu fiz a escolha apaixonada, aparentemente razoável, de viver segundo o antigo caminho, muito antes de sentar no sofá para ler a revista. Foi a escolha anterior que me permitiu que o mau fruto surgisse. Qual foi a escolha? Como eu escolhera o caminho antigo? Então, essa é a pergunta de milhão aqui, na verdade, né? Tipo assim, aonde foi? Qual é o lugar que causa em nós essa abertura para ser dominado por um desejo que, na verdade, não tem que ser nosso. Uhum. É um caminho antigo, né? Então, ele vai começar a trazer para nós aonde é que ele acha que ele se perdeu, né? Ele fez a escolha do caminho antigo. E, cara, isso aqui é muito forte. Aí ele começa, então, eu vou em busca de uma vida melhor, né? E ele diz, Deus me abençoou com discernimento e habilidades verbais. Quando aconselho pessoas, eu me alegro em vê-las crescer na fé. Gosto das impressões favoráveis que desenvolvem em mim. Quando dirijo seminários, no geral, fico imaginando se algo sobrenatural está acontecendo. Algumas vezes acontece, e outras posso até ver os resultados. Isso produz grande alegria. Quando escrevo um livro, como faço nesse momento, fico entusiasmado quando as ideias fluem e um ritmo se desenvolve. Isso me dá esperança de que Deus possa usar as minhas palavras para fazer crescer o seu reino. A perspectiva de boas vendas também ocorre em minha mente. Veja como estou defendendo a vida melhor. Não cobiço um escritório impressionante, luxos adicionais e posição mais exaltada. Imagino um ministério mais positivo, alguma apreciação pelos meus esforços e a evidência de que faço parte da história mais ampla de Deus. Avanço para esse alvo estudando mais, preparando-me bem e orando regularmente. E aí ele vai dizer assim, ó, a decisão de viver segundo o antigo caminho parece, no geral, inocente e até certa. Né? Então é onde nós escolhemos, sem querer ou sem perceber, vamos dizer assim, que nós estamos vivendo o antigo caminho. E fazendo coisa certa. Exatamente. Orando, e esse é o problema. Estudando, jejuando. Exatamente. Não é errado. Orar, jejuar, estudar não. É bom, entendeu? Não, mas esse é o B.O. Porque se nós fizéssemos isso e não desse certo, tava bom, porque a gente já sabia que o caminho estava errado. É. Né? E aí ele fala aqui, ó. É uma pílula difícil de engolir, mas nossa alma precisa desse remédio.
Aí se prepara. Meu Deus. Quando qualquer ambição, além de nos achegarmos a Deus, ocupa o primeiro lugar em nossos corações, quer a ambição seja abertamente de autosserviço ou claramente de avanço do reino, estamos vivendo um antigo caminho. Meu Deus do céu. Estamos vivendo um antigo caminho. É tipo assim, não importa o que eu faço, se para mim ou pensando no reino de Deus, se eu não coloco Deus em primeiro lugar e o seu relacionamento como a maior conquista que nós temos, como a maior bênção que nós temos, cara, nós estamos vivendo um antigo caminho e nós não estamos vivendo aquilo em plenitude que Deus deseja para nós. Sim. Cara, como isso é forte, cara. Uhum. E aí, o que eu me peguei assim, depois que eu li isso, e aqui eu confesso, cara, depois que eu li essa frase, acho que eu parei assim uns 15 minutos, cara. Eu fiquei pensando assim na minha vida. É. E eu falei, cara, acho que eu vivo uma mentira diária, assim. Sabe? Porque tem hora que eu não consigo. Uhum. Tem hora que eu me pego fazendo as coisas certas. Como eu até conversei com o Léo hoje, né? Cara, quantas vezes eu me peguei fazendo a coisa certa com o porquê errado apenas pra falar, não, mas eu preciso porque, sei lá, se eu não fizer isso, tal coisa não vai acontecer. Entendeu? Então, isso é muito forte, cara. Isso é muito profundo. E aí ele vai dizer, então, aproximar-nos de Deus irá purificar os nossos desejos e revigorar as nossas ambições piedosas no sentido de aconselhar, de modo positivo por meio de pregações poderosas e de livros úteis. E isso é bom. Quando privilegiamos a aproximação de Deus, permanecemos na videira. Os desejos da segunda classe se transformam em bênçãos almejadas. O fruto cresce então no ramo e essa é a vida no novo caminho. Isso. Então assim, é o que o Léo começou a falar. É ruim tudo isso? De forma alguma. Desde que esteja na sequência certa, no seu lugar. Isso. Porque se Deus estiver no lugar certo, cara, isso vai ser muito bom. Uhum. Vai ser o fruto certo desse novo caminho. Uhum. Né? Porque qual que é o lance? Essa frustração consigo mesmo. Entende? É quando Paulo vai falar em Romanos sobre essa luta. De eu quero fazer algo, mas não consigo, o que eu não quero, miserável ou algo que sou. Por quê? O que nós precisamos entender, gente, é que com Deus nós somos totalmente transparentes. Eu posso, nesse momento, estar do lado do Arthur e do Wesley aqui, que estão junto com a gente, comigo aqui, e aí eu posso estar ardendo de desejo em relação a alguma coisa. Mas por fora, a maçã está lustrada. Exato. A maçã parece santa. Só que qual que é a grande questão? Que eu não preciso da aprovação deles. Deus precisa ver meu coração. E quando ele vê o meu coração, ele vê o quê? Um monte de sentimento contrário à vontade dele. Um monte de sentimento contrário à palavra. Um monte de desejo de alcançar coisas e usando ele como meio. Exato. E aí o que eu faço? Eu me aproximo dele. E minha oração já não é faz a minha vontade, mas transforma a minha vontade. Uhum. Cara, o meu sonho, velho, é orar um dia sem partir de uma posição de vaidade, de desejo que, tipo assim, às vezes excede aquilo que... Esse corrompido. Né? Essa parte corrompida. É. Então é se aproximar pra quê? Pra que ele transforme o meu querer. Você imagina Jesus, cara. Mano, aqui Cristo é um absurdo, né? Porque, para e pensa, ele não tinha desejo vaidoso. É. Entendeu? Uhum. É porque, assim, às vezes a gente tá agindo na vaidade e fala, nossa, fui vaidoso, que nem percebi. Sim. E Cristo não tinha nem um impulso interno de si. Sim. Dentro de si, ele não tinha esse desejo. Não tinha um ódio dentro dele. Cara, é uma forma de se viver muito... Não, e cara, eu lembrei disso também quando eu estava lendo, que eu dei várias vezes, né, o exemplo de as nossas orações dizem muito sobre nossa maturidade ou sobre o que nós realmente queremos com Deus. E eu até dava o exemplo disso. Eu falei, cara, olha a oração de Jesus. Ele nunca pediu nada para si mesmo. Uhum. E sabe, eu falava de um jeito que eu achava que estava certo. Entendeu? Só que, para pensar. Até mesmo se eu orar pelo meu irmão com esse tipo de pensamento, para falar assim... Não, eu vou orar desse jeito por ele para não pedir algo para mim, porque Deus vai achar que eu sou mais maduro ou Deus vai me dar aquilo que eu preciso porque eu estou mais preocupado. Até isso é corrompido. A gente engana a gente. Que isso, cara? Eu parei para refletir nas minhas orações e nos meus ensinos. Eu falei, meu Deus do céu, o que, que eu estou fazendo na minha vida? Porque isso aqui é um absurdo. E uma coisa que me chamou a atenção também é essa parte aqui. Na conversão, o Espírito colocou... Página 65, tá? Na conversão, o Espírito colocou quatro recursos distintos em nós
que tornam possível a vida sobrenatural. Então ele coloca uma nova pureza, que nos torna limpos aos olhos de Deus, mesmo quando rolamos na lama, uma nova identidade, que não permite rótulos além daqueles como santo, filho de Deus, amado e peregrinos a caminho do céu, a serem pregados cuidadosamente em nós, uma nova disposição, que prefere realmente a santidade ao pecado, e um novo poder para chegarmos a Deus como um herdeiro perdoado que anseia contemplar a beleza do Senhor. Agora olha isso aqui que forte. Quando escolhemos buscar a vida melhor de bênçãos em vez da esperança da intimidade, esses recursos se tornam inúteis. Ou seja, tudo aquilo que nós recebemos na nossa conversão, quando nós corrompemos o nosso desejo e caminhamos para o antigo caminho, se tornam inúteis. Tudo aquilo que o Espírito colocou em nós está inutilizado. E isso é muito forte, cara. Porque a gente acabou, desse jeito a gente acaba perdendo o sentido da coisa. A gente perdeu o sentido do que realmente a gente precisa ter ali com Deus e com a sua presença. Léo, eu quero destacar só mais algumas coisas para a gente passar para o próximo capítulo, senão vai ficar muito longa a live aqui, tá? Mas... Eu tô empolgado. É que esse, cara, esse capítulo aqui bugou bugou minha mente, de verdade. Deixa eu ver aqui. Ele vai usar o termo aqui, judaizantes modernos, e ele vai usar, né, o pessoal de Gálatas, que se deixou levar por um ensino errado, que colocava a graça, a fé em Jesus, mas também obedecer as obras ali para que ele pudesse, então, trazer de volta esse controle. Né? Essa parte, né? Paulo disse a respeito dos judaizantes. Acautelai-vos dos... Nossa, como diz essa versão, isso aqui é difícil. Página 67. Acautelai-vos dos cães. Acautelai-vos... Vamos mudar aqui daí, gente, porque a versão tem que ser normalmente atualizada. Cuidado com os cães. Cuidado com os maus obreiros. A frase maus obreiros significa obreiros maus. E o que a gente pensa? Os que roubam, os que matam, os que falam mal. Daí ele pega e explica. Implicando que eles lutavam ativamente contra o verdadeiro evangelho. E qual era a luta? Eles confiavam na carne. Ou seja, tinha uma convicção de que o mérito trazia bênçãos nessa vida. Então os maus obreiros não eram os mentirosos. Os maus obreiros não eram os adúlteros, porque esse, na verdade, se a gente considerar, nem crente é. Entende? Quem são os maus obreiros? Aqueles que vivem uma vida pautada no mérito. Meu Deus. Pra conquistar a favor de Deus. Nós? É nós? É. E, cara, a gente pensa mal obreiro como alguém que roubou a igreja. Mas não. Mal obreiro é aquele que confia na sua carne. Por quê? Judaizou a parada. Você precisa de Cristo para ser salvo, mas circuncida também. Guarda o sábado. Isso. Ó, presta atenção. O Senhor vai dar o pão nosso de cada dia, mas dizima certinho para garantir isso. E aí, gente? Uma frase do Carson que mudou minha vida, eu tô citando ela toda vez que eu vou falar de oferta. É impossível barganhar com Deus que não precisa da gente. É. Meu Deus. Imagina eu chegar com meu 120 Deus. Reais, suado. Fala, Deus, tô dando aqui, hein? Jesus amado. Eu tô dando aqui, mas quero ver o retorno aí. Endereçado. E aí, Deus? Endereçado. Ainda bota Deus na parede, né? É. Então, gente, deixa eu falar uma coisa que vai te libertar. Meu Deus. Deus não precisa de nós. Momento coach. Entendeu? Sair pra você acordar amanhã gritando, Deus não precisa de mim. Ah! Solta o leão. Então, Deus não precisa da gente. Fato. Tudo que vem é pela graça. Tudo que vem é por favor que nós não merecemos. Por que que nós fazemos isso? Porque o princípio é uma forma não de alcançar as bênçãos, mas de ter mais proximidade de Deus. Então já não é mais cumprir um princípio para ser beneficiado, mas cumprir o princípio para estar mais próximo da presença de Deus. Isso. Porque quando eu sou generoso, o que eu expresso? Que eu tive contato com aquele que é generoso na plenitude. Uhum. Então, essa dinâmica de cumprir para ter mais de Deus. Não cumprir para ter mais daquilo que ele pode me dar. Exatamente. E um negócio interessante que ele vai bater aqui, é nesse termo judaizantes modernos, né, que ele usa nos nossos dias, ele fala assim, o pessoal que vive dessa forma, ele supõe que a Bíblia do Gênesis ao Apocalipse revela Jesus como o Cristo salvador do pecado e também o provedor da bênção. E torna conhecida a fé que devemos ter para aceitá-lo como salvador e os princípios que devemos seguir para experimentá-lo como abençoador. Então, é isso que o Léo está falando. Tipo assim, eu vou fazer algo porque além de ser o meu salvador, ele é aquele que vai me abençoar. Então, quando eu faço isso que o agrada, eu posso cobrar desse Senhor, né, a minha parte.
E aí ele dá alguns exemplos aqui, né? É, você quer um bom casamento? Então se comunica dessa maneira. Você quer filho piedoso? Então cria os seus filhos mediante esses princípios. Você quer um ministério significativo? Então se torna esse tipo de líder. Você quer maturidade espiritual? Então vai praticar essas disciplinas. Você quer uma estabilidade financeira e talvez até ficar rico? Siga os princípios bíblicos da mordomia. A vida vai funcionar, essa é a promessa. Faça as coisas direito, porque esse é o método, né? E aí ele diz assim, os judaizantes modernos aviltam, mas é desprezam, né? A palavra eterna de Deus ao deturpá-la como fez a serpente no Éden. Então, é o que ele está falando aqui. Existem princípios, existem formas, existem jeitos, sim, mas não é para que a gente possa chegar diante de Deus e usar como uma moeda de troca, mas é para que a gente possa experimentar mais da sua doce presença, porque essa é a verdadeira bênção que ele nos deu já, e isso por completo, né, Léo? Vamos seguir? Show. O dragão abandonado. Capítulo 6, gente. Capítulo 6. Então ele abre aí o capítulo 6, a página 73. Página 73. Ele fala o seguinte. O antigo caminho se recusa a ser sincero, seja sobre a imprevisibilidade das boas obras ou da inevitabilidade das más. E aí ele usa o exemplo do Hobbit, do Tolkien aí. E ele fala um pouquinho aqui embaixo, aqui, ó. Tolkien comenta, não é bom deixar um dragão fora dos seus cálculos, caso viva perto dele. Moramos perto de um dragão de três cabeças. O mundo nos rodeia, o diabo nos espreita e a carne está dentro de nós. Quando este dragão ruge, nem sempre parece um vulcão em erupção, parece um amigo chegando para um jantar. Meu Deus, mano. E aí ele fala o quê? Que o diabo nos empurra para aquilo que Cristo pode nos dar. E ele usa um exemplo assim, como se o diabo falasse para a gente, se aproxima de Cristo, porque ele pode te dar um bom casamento. Porque ele pode fazer você prosperar financeiramente. Aproxima de Cristo porque ele pode te dar sucesso. Porque, gente, qual é a melhor forma de nos enganar? De nos enganar, perdão. Se não, nos empurrar para aquilo que Cristo pode me dar, ao invés de me dar, ou de desejar ele mesmo, sim, como resposta àquilo que eu preciso. O diabo nunca fala, vai para Cristo e pede dele, pede ele. É, vai para Cristo e pede aquilo que você acha que você precisa de fato. É, e isso choca, né? Esse tom de voz que ele põe como figura aqui desse dragão, né? Do inimigo, que parece mais um amigo chegando para jantar. Porque, tipo, o que a gente fica esperando muitas vezes é que seja algo gritante, que seja algo que eu vou discernir de cara, que eu, sabe? Tipo assim, não, é que tá claro pra mim. E é justamente, até que o Wesley participou aqui e falou, somos nós, né? Porque, cara, isso pega todo mundo todo dia. Não tem pra onde escapar, entendeu? Essa vai ser a nossa luta diária daqui até quando Cristo vier. Porque, tipo assim, ele sabe, ele soube enganar no jardim, ele continua sabendo enganar, e o tom de voz que ele usa é isso que o Léo tava falando aqui, cara, vai ser sutil, vai ser doce, e ele vai propor coisas, entre aspas, muito boas, né? E certas. Perguntaram esse dia no Instagram, por que a gente não vê mais tanta manifestação demoníaca? Aí eu falei, cara, acho que o diabo muda sua estratégia no decorrer do tempo. E hoje, talvez, a forma mais sutil de ele enganar é oferecer bênção em troca de adoração. Exatamente. Adora a Deus para quê? Para Deus te abençoar. Só que o único que prometeu, presta atenção, o único que prometeu bênção, entre aspas, em troca de adoração, não foi Deus. Presta atenção, gente. Jesus nunca falou, me adora que você vai ter o reino. Me adora que você vai ter todos os recursos do mundo. Me adora que você vai ter suprimento e alimento para sua mesa. Quem fez isso? O diabo. Então ele é sutil, porque ele me leva diante de Deus e me coloca como um pedinte. Enquanto nós somos filhos, cara. Sim. Entendeu? Nós somos filhos, gente. Nós somos filhos. E isso precisa entrar na nossa cabeça, rompendo essa mentalidade de órfão. E aí ele fala aqui, então, fechando a boca do dragão. Página 74. Primeiro, segundo, terceiro parágrafo. Ele fala o seguinte, ele fala sobre Paulo, né? A vida de Paulo não foi uma experiência agradável. Ao admitir isso e abandonar toda a esperança de que poderia vir a ser algum dia agradável, a pressão de procurar um meio de fazer a vida funcionar foi removida. Agora olha isso. Paulo viveu para conhecer a Deus e não para usá-lo. Viveu para chegar-se a Deus, para tornar-se como Jesus, para seguir o Espírito e não para viver de certo modo que agradasse o suficiente
mente a Deus a fim de levá-la a derramar suas bênçãos de uma vida melhor. Cara, eu tava lendo de uma outra parte aqui. Jesus, cara. Não tá certo. Bugou aqui. Gente, o que ele tá falando é o quê? Paulo sempre viveu um coração adorador. Por causa de quê? Sempre teve um coração adorador. Por causa do próprio Deus. Não por causa de uma vida melhor. Até porque o homem foi preso. Lê 2 Coríntios capítulo 14. 14. Que Paulo vai falar dos seus sofrimentos, dos seus açoites, dos naufrágios, das perseguições. Gente do céu. E pensa num homem que era abençoado por Deus. Só o apóstolo Paulo, que escreveu aí 70% do Novo Testamento. E aí você imagina alguém que era abençoado por Deus e tendo uma vida que, por vezes, a gente não considera como alguém abençoado. Por quê? O nosso conceito de abençoado foi transicionado, gente. Foi transicionado de acordo com a mentalidade moderna. E depois, mais pro fim dessa parte, ele vai falar um negócio interessante, né? Vamos entrar na mente de Paulo, chegar ao seu coração, ver o que ele pensa constantemente e as paixões que o inflamam. Paulo não está interessado em fazer a vida funcionar. E isso é muito da hora de olhar, né, para a vida de Paulo. Porque ele, aí, usando o exemplo do Hobbit, eu não sei se alguém aqui que está na live gosta, né, das histórias do Hobbit e do Senhor dos Anéis, assim como eu gosto bastante, mas ele fala, né, como Hobbit, Paulo deixou o túnel de uma vida confortável e partiu para encontrar o tesouro. Uhum. O Hobbit, né? Deixou sua caverna bem estocada e espaçosa, onde ouviu o assobio do bully anunciando que estava na hora do chá. Paulo abandonou sua posição poderosa e respeitada de líder religioso entre os judeus, em que podia gozar do prestígio do seu chamado. Ambos se afastaram da vida melhor de bênçãos e entraram numa jornada difícil, cheia de obstáculos, que prometia um tesouro melhor. Paulo era a proximidade de Deus, agora medida então face a face. Cara, é isso. Até o que você está falando sobre Paulo, né? É isso, cara. Ele podia ter continuado de onde ele estava? Uhum. Era confortável? Era bom? Era, talvez aos olhos de qualquer outra pessoa era, cara, é a vida que eu quero. Uhum. Entendeu? Só que ele entendeu que tinha algo melhor. Ele entendeu que mais do que uma posição, mais do que um reconhecimento, mais do que uma... Até vamos usar aqui um reconhecimento da sua sabedoria. Uhum. Ele encontrou um tesouro maior. Eu deixo tudo, né? E ele vai falar depois, né, em Filipenses. Considero tudo como perda, né? Para poder ganhar Cristo. Então, esse é Paulo, né, cara? Nos ensinando esse novo caminho. Você teve a sensação que depois que você leu essa parte, os textos de Paulo parece que dá uma saltada? Conotação, né? Cara, você começa a lembrar de vários textos dele, assim. Uh-huh. Cara, que louco isso. Não, até Gálatas principalmente. Uh-huh. E aí ele coloca aqui, ó, página 78. Vou dar um saltinho. Vai lá. Ele fala o seguinte: o dragão parece um pregador, um professor da Bíblia que conhece a sua audiência e sabe como tornar a Bíblia relevante. Ele começa com uma conversa religiosa que não só pode, mas no geral vem de um púlpito. Mas está, está só a um passo de encorajar o divórcio, a pornografia ou o compromisso ético. Porque se vivemos para a satisfação de uma vida melhor, os prazeres do pecado parecem bastante razoáveis quando essa vida desmorona. Em outras palavras, eu mereço ter prazer, porque eu cumpri todos os pré-requisitos que Deus tinha colocado. Então, se ele não vai me dar, eu vou atrás dos prazeres que eu posso ter. É isso. E aí ele coloca no mesmo nível. Não, é isso. Divórcio, que choca, né? Presta atenção. Divórcio, pornografia e uma vida ética. Cara, aí, gente, pra gente jogar um bálsamo na gente aqui, ele coloca no penúltimo parágrafo da página 78. Ele fala o seguinte: tenho 56 anos enquanto escrevo. Daqui uma semana farei 57. Sou cristão há quase 50 anos. Então, eu acho que, assim, o livro é extremamente importante e profundo. Mas a gente tem que dar um passo por vez. Uhum. Porque senão daqui a pouco a gente vai se martirizar. É. A gente vai se matar no sentido de, tipo, cara, então tá tudo. Não, é um passo por vez. Sim. O cara demorou todo esse tempo para compreender essa lei da liberdade, exato, sabe? Não vai ser amanhã que nosso estilo de vida vai mudar. Pô, eu queria que fosse. Sabe? Que nossa, seria lei. Seria maravilhoso, pum, né? Já era, não tenho mais. E você vai se pegar fazendo a lei da linearidade. Você vai se pegar tentando barganhar com Deus. Pô, tá acessando aqui porque daí eu não quero para perder. Não, isso vai ser natural. O que a gente tem que fazer? Identificar e na hora submeter o nosso pensamento a essa nova mentalidade de liberdade em Cristo. Não. Mas é que fazer isso não atrai ou não afasta a bênção de Deus. Por quê? Porque ele permanece cuidando de mim porque eu sou filho. Uhum. E aí você permanece nesse coração sendo discipulado. Inclusive, um dos pontos que a gente mais conversou, né, quando a gente estava compartilhando aqui um com o outro,
Cara, o sentimento que vem, tá, e o que, que eu vou fazer? É, né? Que você até comentou comigo também, tipo assim, cara, que foi igual. Isso. Porque eu leio e eu falo assim, beleza, eu tô lendo, eu tô entendendo. E o que, que eu faço agora? O que, que eu tenho que fazer pra mudar? Só que esse pensamento do que eu tenho que fazer já me coloca de novo no mesmo lugar da onde eu já tava, entendeu? Então, é isso que o Léo tá querendo dizer. Tipo, cara, vamos com calma. Isso. Vai ser um processo. E não é tipo assim, tá, eu vou ler esse livro e eu vou saber o que eu vou fazer a partir de agora. Não. Não é sobre fazer. É sobre entender a questão isso. toda aqui, a equação e falar, tá, entendi. Então é estar com ele. Isso. Entendeu? E dia após dia, igual o autor disse aqui atrás, é estando com ele, ele vai purificando isso. os nossos desejos, a nossa mente e tudo aquilo que está dentro de nós, para que então isso se torne vida cada vez mais em nós, né? E até porque você nunca vai deixar de orar. Exato. Você nunca vai deixar de ler a Bíblia, nunca vai deixar de ofertar ou dizimar. Sim. Agora, com o coração correto. O motivo vai mudar. Ele altera o motivo, ele altera o querer, sim. o desejo, a vontade por trás desses atos. Show de bola? Fechou? Capítulo 7, 85. Bora, gente. Ele começa, então, fazendo algumas perguntas. O que torna errado o antigo caminho? É realmente mal viver para as bênçãos disponíveis nesse mundo? Ou, para alguns desafortunados, é simplesmente frustrante? Aí, mais para baixo, ele fala o seguinte. Olha isso. Um salvador do sofrimento e não do pecado. Como se Cristo viesse para me livrar do sofrimento e não dos meus desejos pecaminosos. Ele fala, o dragão pode parecer uma pomba. Ele pode encorajar-nos a odiar filmes obscenos, aborto e estupro, a nunca perder o culto e a simpatizar com amigos que estão sofrendo enquanto todo o tempo nosso compromisso com uma vida melhor. Enquanto em todo o tempo o nosso compromisso é com uma vida melhor. Como quer que a definamos, ocupa o primeiro lugar do nosso coração. A única mensagem firme que vem do mundo, da carne e do diabo é esta. Procure sua maior satisfação em qualquer outro lugar, menos em Deus. É isso. Então é tipo assim, Deus, eu vou estar feliz quando eu tiver a casa X. Uhum. Deus, quando eu tiver a casa X, eu não vou estar feliz. O que você está falando? Eu só vou me satisfazer quando o Senhor me der tal coisa. E aí, cara? Nós não entendemos. Não, que nossa satisfação completa está nele. Então, o problema não está no que a gente quer, no sentido de questões, de boas questões, mas nos satisfazermos naquilo. Nos satisfazermos naquilo. Ele fala aqui, Jesus veio à Terra, página 86. Peraí, só um negócio aqui. Comentário, essa barba está passando no microfone. Será que está atrapalhando aí? Será que é a minha, é a sua? Não sei. Acho que não é a minha não, né? Dos dois, que os dois têm barbão. É. Vou falar assim agora. Aí fica mais... Tô brincando. Tenta, ó, se quiser, erguer um... É, o livro não é mais fácil, eu acho. Tá. Ele fala o seguinte, página 86. A barba tá primeira vez, gente. Que moral, hein? Que moral. Jesus veio à Terra para dizer-nos que Ele é o caminho e a verdade e a vida. Sua morte abriu o caminho para a presença de Deus, a maior bênção de todas. Uhum. Agora, se Deus não realizasse nenhum dos seus sonhos e simplesmente se entregasse para você, você estaria saciado? É. Essa é a pergunta. Se não tivesse a casa, se não tivesse o carro, se não tivesse o emprego, se não tivesse a formação, se não tivesse a família ideal, você estaria satisfeito só nele? Porque se não, revela os ídolos do nosso coração. Exato. Não, Deus, é que é até bom, né? Eu oro em línguas ali, até tem uns momentos de pentecostal e tal. Mas é que eu precisava tanto disso aqui, porque parece que também me deixa feliz. É. Ah, não entendemos ainda, cara. E o que me chocou aqui foi uma frase, né, dessa mulher que ele fala aqui. Anne Gran Lott, acho que é o nome. Não estamos... ela vai falar. Quando vivemos no antigo caminho, não acreditamos no que Jesus disse. E aí essa moça não está cometendo esse erro. Eu ouvi uma fita dela onde recapitulou algumas dificuldades em sua vida e depois disse, não me deem simpatia, não me deem conselhos, nem sequer me dê um milagre. Dê-me apenas Jesus. Cara, olha o relato dessa mulher. Eu não sei exatamente o que ela estava passando, mas ele fala que eram algumas dificuldades. E ela fala isso. Não me dê nada, só me dê Jesus.
E essa é a resposta da pergunta que você fez, né? Tipo assim, cara, se Deus não me desse mais nada, mas ele tivesse entregado e isso vai bastar, essa é a resposta que a gente tem que dar. Uhum. Cara, eu não quero mais nada. Eu só quero Jesus. Isso basta. Porque se tudo der errado, no fim deu certo. Exato. Entende, gente? Assim, é lógico que a gente está criando os filhos para ser andar no caminho do Senhor e tudo mais, mas, cara, se não andar, entendeu? Se der um pau, dá um problema aí na frente. Não só isso, outras coisas. Léo, eu morri, cara. Entreguei e tal, e as coisas não deram certo. Amigo, amiga, no final, você tá com Cristo? Deu certo. Porque é um movimento de reconciliação. Gente, presta atenção. O Evangelho, e talvez nos pregaram com uma ênfase errada. O Evangelho não é um anúncio de que Cristo te leva para o céu. O Evangelho é um anúncio de que Cristo te reconectou com o Pai. Não é um lugar, é uma pessoa. Não é um benefício, é um relacionamento. Benefício de tempo, de lugar, mas é um relacionamento restaurado, exato, entendeu? Então é esse aspecto que a gente tem que entender. Se você. Ele usa o exemplo. Vou usar o exemplo dele aqui. Ele fala que ele estava com câncer. Que em um momento ele pegou câncer. E aí todo mundo começou a entrar em batalha espiritual, batalha espiritual, batalha espiritual para quê? Para derrubar que, o diabo. Para que tirasse. Porque para pensar, né? Deus deve ter perdido o controle. O câncer entrou na minha vida na hora que Deus dormiu. E contém a ironia. E aí, qual é a grande questão, gente? Mas, e agora, presta atenção no que eu vou dizer. Categoricamente, eu te afirmo de acordo com esse livro. Mais vale um câncer que te aproxima de Deus do que uma saúde que te distancia dele. É isso. Entende? É isso. Mais vale um câncer que te aproxima de Deus do que você com saúde longe do Pai. Porque talvez um câncer, cara, vai te levar pro teu quarto, você vai trancar e vai orar numa disposição de coração como você nunca orou antes. E você vai conhecer ele de verdade. Vai conhecer ele de fato. Uhum. E na parada de, às vezes, a esperança toda é só ter ele. É só exato. Ter ele. Porque e aí você vai encontrar. Foi, exato. Foi embora. Exatamente. E a pergunta é, o que é a cura, né? Porque a gente tava conversando. O que é a cura nesse cura? Caso? É a cura do câncer para que eu continue, então, vivendo no caminho antigo? Ou é a cura da minha alma para que eu possa encontrar com ele e saber que a maior bênção eu já recebi? Né? Então, essa é a pergunta que vai ficar. Olha isso. O dragão, página 86. O dragão tira a minha atenção da pessoa de Cristo como fonte de alegria mais profunda para as bênçãos da vida como que realmente preciso para ser feliz. Em outras palavras, ele tira o foco do relacionamento como um lugar que eu saio saciado. E o dragão, o diabo ali, uma representação, me engana, falando que o que Cristo pode me dar é onde eu vou me satisfazer, e não em quem ele é. Exato. Entende, gente? E, cara, eu leio umas paradas dessas, eu fico, mano, nós estamos muito longe do evangelho. Choca, né? Fico, mano, tá acabando comigo esse livro. Ó, agora tem uma parte que eu acho que é importante, que talvez o pessoal que não está com o livro vai ajudar muito nisso tudo que a gente está falando, que ele diz assim, ó, estou aprendendo, na página 86, né, no finzinho vai para 87, estou aprendendo a distinguir a voz entre a voz do dragão e a do espírito. O dragão tira a minha atenção da pessoa de Cristo como fonte, esse é o que você leu, né? De alegria profunda para as bênçãos da vida. Isso. Tá, e aí ele continua, você não continua, né? Não, parei aí. Qual que você parou aqui? Para ser feliz. Para ser feliz. Aí ele continua, cara, é importante isso aqui, ó. Se essas bênçãos só podem ser obtidas mediante pecado evidente, ótimo. Se viver uma vida cristã positiva mantém a vida operante, isso também é ótimo. O dragão não se importa, contanto que eu busque a vida melhor de bênçãos. Depois de ouvir esse dragão de três cabeças por algum tempo, tento ver Cristo como um salvador do sofrimento e não do pecado. Um benfeitor responsável e não um senhor santo. E aí ele fala do Espírito. Não, fala essa parte que você tem que ler. Qual? Lê essa parte do Espírito. Então, o Espírito sempre aponta para Cristo. Para o Cristo da Bíblia, aquele que não oferece garantias de que meu casamento vai sobreviver, que as notícias da biópsia vão ser boas, ou que não vou perder o emprego. O Espírito expõe um problema em minha alma pior do que o meu sofrimento e depois revela o Deus da graça. Ele me diz que posso conhecer esse Deus, posso conhecer o seu coração, descansar em seu poder e esperar nos seus propósitos. Posso ver tudo isso em Cristo. Ele continua incentivando o meu coração para dizer, me dê apenas Jesus. Vamos lá. Cara, o que é isso? Aqui, cara. Não, aquela música... Meu Deus! Tem aquela música
Não vim atrás de bênçãos. Não sei quem que é o cantor. Putz, mano. Sou... Jesus não deve nada pra mim. Eu falei, ó, gente, tatuagem é pecado, mas vou fazer aqui, ó. Tô brincando. Tatuagem é pecado, não, Arthur. Eu perdi essa noção. Porque ele não cumpriu os princípios de um corpo sem tatuagem. Sou condenado no antigo caminho. O nome do livro é Chega. É só pra descontrair, gente. Porque nós morre aqui também, tá louco. Mas isso é louco. Olha aqui, o Espírito sempre aponta aqui. Ó, ele não me oferece o Cristo. O Espírito sempre aponta para o Cristo da Bíblia, aquele que não oferece garantias de que o meu casamento vai sobreviver, que as notícias das biópsias vão ser boas ou que não vou perder o emprego. Que isso, mano. Agora, tu, a gente pensa, ah, então não tem que cuidar do meu casamento? Posso divorciar da minha mulher? Imagina cara, um pelo homem, amor de Deus, né? Exato. Imagina um homem e uma mulher completamente satisfeitos em Cristo se relacionando. Não vai existir um problema no seu Não problema. Vai ter o um problema. Por quê? Porque eu tô tão satisfeito nele que eu já não vou no outro para sugar. Exato. O que ele pode me dar, mas para entregar completo. Ah, minha esposa não fez almoço que eu, não, que eu mereço. Cara, agora na verdade eu chego em casa e eu faço o almoço que ela jamais vai merecer. Porque um dia ele colocou a mesa para mim. Que isso. E eu nunca mereci? É. Eu jamais mereci. E ele colocou a mesa. Senta aqui, filho. Você vai comer do melhor. Do pão da vida. E aí você olha pra sua esposa, e você fala, caramba, eu recebi tudo. Como não fazer isso pra ela também? Cara, isso muda. Muda tudo. E cara, não é esse, então, o modelo de casamento que deveria ser entre Cristo e a igreja? Porque se o nosso deveria ser o exemplo, né, uma figura daquilo que é entre Jesus e a igreja, então é isso, esse é o sonho. Que a gente esteja tão satisfeito no noivo, tão satisfeito em Cristo, que a gente não vai desejar mais nada. Que é a frase da mulher e que ele fica repetindo depois aqui, me dê apenas Jesus. Me dê apenas Jesus. Né? Cara, tem uma parte de João, que eu, deixa eu só ler essa parte você tá, aqui. Você tá nela aí? Tô, página 89. Ele vai falar, né, do apóstolo João e ele diz assim, era um domingo, há cerca de 2000 anos, quando João escreveu sobre o acontecido. Ele nos conta que foi em espírito, indicando... Segundo penso, que em uma sensação de expectativa dominou, provavelmente depois de muitos dias desesperado, esperando em Deus para encontrá-lo na rocha que chamava de lar, o apóstolo era um homem velho, vivendo preso em uma ilha deserta, exilado ali pelo crime de pregar os ensinamentos de Jesus, comendo mal, dormindo sem conforto, trabalhando arduamente, como nenhum rapaz de 20 anos suportaria, sabendo que o grupo de discípulos se fora e a maioria deles martirizado e desanimado pela condição espiritual de várias igrejas locais. Se tivesse João seguido a Cristo na esperança de uma vida melhor, estaria àquela altura dolorosamente desiludido. Mas então Cristo apareceu a ele. Note-se, porém, o que não aconteceu nessa ocasião. Cristo não levou um colchão para João, não pôs uma mesa com iguarias finas, não tirou João magicamente de Pátimos e o colocou no continente para dirigir seminários em Sardes e Laodiceia. O que aconteceu foi realmente muito melhor. O Espírito revelou Jesus Cristo. Posso ouvir João dizendo, a minha vida é triste, mas não peço simpatia, nem ajuda, nem um milagre, apenas me dê Jesus. E foi isso que o Espírito deu. Essa é uma oração que Deus quase sempre responde. Jesus. Meu Deus. Meu Jesus. Deus, cara. Meu não, Deus. E aí é João, né? O discípulo aqui. Amado. É só o discípulo amado. Eu creio que eu não sou tão amado quanto João foi. Pô, cara, o cara encostou no peito de Jesus, gente. E aí Jesus não chega com um colchão. Pô, vi que você tá dormindo no chão. Vi que você tá preso, não toma banho, vai sabe-se lá quanto tempo. Então rolei aqui um chuveiro que não é elétrico, porque ninguém criou ainda, mas eu trouxe pra você. Não. Eu trouxe o quê? Da revelação de quem eu sou. E aí João morre em paz. É isso. Né? Porque, tipo, cara, eu durmo na pedra, velho. Durmo ponto cabeça. Por quê? Porque eu vi algo que é superior aos ideais materiais, meu. Nada. Nada do que eu posso contemplar nessa vida, mano. Vai superar. E ele, é a fala de Paulo, né? Que ele fala que tudo é esterco. Exato. Né? É nesse ponto que você entende o que está escrito, né? É. Nessa mentalidade. Fala, assim. Por quê? Porque Cristo se revelou e ele tem tudo agora. Exato. Olha isso, ele fala, e é muito louco, porque ele fala que quando nós chegamos diante de Deus desejando qualquer outra coisa que não seja ele, é um insulto. Porque o que ele pode nos dar de melhor? Ele mesmo. E ele fala o seguinte, página 91. Queremos bênção, queremos as bênçãos de uma vida melhor, mais do que desejamos nos achegar a Jesus. Nós nos aproximamos dele como uma criança que se achega a um Papai Noel no shopping. Olha isso. Nossa, essa parte... Que pergunta pela centésima vez. O que você quer no Natal?
Aposto que nenhuma criança jamais se apertou no peito do Papai Noel, olhou em seus olhos e disse, você, eu só quero você. Nenhuma criança acredita que o Papai Noel, ao jantar com ela, poderia alegrá-la mais do que quando empilha presentes debaixo da árvore. Nosso problema é a incredulidade no que pode ser chamado de seu plano Emmanuel. A obsessão inflexível que ele tem de formar uma família para reunir-se à sua mesa de jantar com ele na cabeceira e cada um de nós vibrando de alegria por estar presente com ele. Entende? Uhum. É só de quê? De eu ser família. De eu tô com Deus. E aí, gente? Cara, essa parte me pegou muito. Véio. Pode ser de bar a ponte. E pode ser num palácio. É. Não, e olha o que ele fala aqui, né? Na página 93 depois, Léo. Ele fala assim, viver para uma vida melhor nesse mundo, com mais energia do que perseguimos um relacionamento mais profundo com Jesus, é perverso. É um insulto a Deus. Ele nos dá o melhor que o céu pode oferecer e nós estamos pedindo outra coisa. Exato. Não é só um insulto e chega a ser perverso, porque de tudo de melhor que existe na criação, sei lá, no ápice de qualquer coisa, ele já nos deu. E a gente está conseguindo pedir outra coisa. Para estar satisfeito. Não, isso aqui... Nós temos uma capacidade, e ele eu gosto muito do aspecto dele trabalhar da perspectiva da soberania de Deus, porque a gente cria uma ideia de que a gente sabe mais do que Deus do que nós precisamos de fato. É. Não, Deus, eu sei que o Senhor quer dar do Senhor, mas é que eu preciso mesmo disso aqui. Aí assim, o livro é muito bom. Uhum. Aí ele cita Agostinho. É, aí chegou num outro nível. Não, né? Aí eu nivelo no mesmo ponto da Bíblia. Brincadeira, gente. Tô brincando. Só pra... Eu gosto muito do Agostinho. Ele fala o seguinte, na página 93, uma paz diferente. Um dos principais seguidores de Cristo, Agostinho, disse a mesma coisa. Agostinho sabia que era... O que era viver por uma vida melhor. Ele conhecia também o vazio da alma, que não podia ser satisfeito com nada e ninguém, senão Deus. Esse vazio levou a uma atividade sexual que não conseguia controlar. Só depois de um encontro com Jesus e de começar a buscar melhor, o melhor da esperança da intimidade com Deus, é que descobriu uma alegria preferível ao prazer sexual. Não existe qualquer outra cura real para qualquer vício. E aí, 7 passos para que você seja liberto da pornografia. E tinha que ser, se aproxime de Deus, ou 7 passos para se aproximar de Deus. 7 passos para o seu relacionamento ser aprofundado com Deus. Entende? Além do que vencer somente um vício. Tá maluco, cara? Que isso? Não, isso aqui, essa parte, cara, tipo assim, desmonta qualquer um, assim, cara. Porque... Uma parada, eu tô comentando e tô com áudio aqui agora. Ah, tá. Perguntar. Show de bola. Ó, quem chegou aí agora é o Wes. Tá, sou o Wesley. Sou por trás das câmeras. O que me pegou é que me remeteu a eu e minha filha. Porque em muitos momentos, a única coisa que ela quer sou eu. Uhum. E eu tento colocar alguma coisa... Sim. Que ela deseje mais do que a mim. Pra distrair. Pra distrair ela. Pra ela não ter a mim. Pra eu não ter que gastar meu tempo com ela. Sabe? Ah, não. Pega um bichinho. Pega um livro. E ela só quer ter a minha presença. Uhum. E às vezes a gente fica nisso. Tipo, as pessoas só precisam de uma coisa e querem só uma coisa. E a gente ensina, instrui a não querer Deus, a querer um passo a passo, a querer ter um... Passa uma lista de 10 coisas para melhorar seu casamento, 10 formas de você... Não, a única coisa que a pessoa quer, deseja, que precisa e que ela pode ter, a única coisa é ter Deus. E são questões nobres, né, velho? Porque às vezes o cara quer salvar o casamento dele, mas é que o problema não é o casamento, é ele. Uhum. Né? Não é o casamento, é nós. E é onde nós somos curados? Diante da presença de Deus. Agora nós recebemos uma elogia aqui que eu tô até impactado. É mesmo? Falaram aqui, ó. Eu achei que vocês explicam melhor que o Douglas. Ai. Meu amigo, nós conjugando aí o verbo no tempo errado. Troféis. Dagão. Dagrão. Muito obrigado, viu? Glória a Deus. Como nós não vivemos na linha da linearidade. Na linha, ó, já começamos errado. Na lei da linearidade. Nós ficamos muito felizes com o elogio. Obrigado, gente. Vamos pro último, Léo? Bora. Deixa eu só ler essa última frase aqui. Ó. O antigo caminho é perverso. Página 95. O antigo caminho é perverso. Como Agostinho nos lembra. Troféus.
Quando o homem vive de acordo com os homens e não de acordo com Deus, se compara ao diabo. Mas a pressão cessou. O novo caminho está disponível. Vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu os aliviarei. Que isso. Marca demais. Um engano espetacular. Vamos lá. Vamos pro fim, último. Então. Pro fim, gente. É o último aqui. Não demoraremos muito mais. Capítulo 8, página 97. Engano espetacular. Tá? Ele começa assim. Nunca somos mais enganados do que quando pensamos que estamos vivendo para Deus. Na verdade, vivemos para suas bênçãos. Quando nos persuadimos de que nosso dever é orar adequadamente, viver moralmente e amar significativamente, e a vontade de Deus é nos recompensar com as bênçãos que mais desejamos, estamos enganados. Temos uma visão carnal da vida cristã e vivemos separados da graça. E cara, aí aqui ele entra num exemplo que pega, né? Aí ele vai falar assim, ó, Spurgeon, o grande pregador inglês, sofreu durante toda a sua vida adulta de artrite e gota dolorosas, assim como depressão. Ele pastoreava a maior igreja do seu tempo, seus livros eram best-seller, ele era aclamado como um orador poderoso. Então, como justificar essa mescla de provações e bênçãos em sua vida? Como justificamos a mistura surpreendente de provações e bênçãos na nossa vida? Spurgeon fazia algumas coisas certas para ter direito a um grande ministério, mas faltava-lhe alguns outros requisitos que os deixava doente? Então, como a gente explica essa questão? Eu orei bastante para um ministério abençoado. Exato. Então, tipo assim, o que eu faço de bom para Deus me garante aquilo que eu acho que é uma bênção. Só que aí o que eu deixei de fazer, então, Deus vai me punir. Me pune. Como é que fecha essa conta? Cara, é uma mentalidade muito, muito, muito esquisita. Porque nunca vai ser o bastante, cara. Entende? Essa ideia de a gente tentar satisfazer uma divindade é totalmente pagã, gente. Deus já foi satisfeito em Cristo. Entendeu? Ele sofreu e pagou pelos nossos pecados para que a gente fosse beneficiado por ele. Para que a gente fosse beneficiado pela obediência dele. E não mais compramos favor por meio dessa obediência. E é o caso do Spurgeon. Exato. Talvez uma pessoa vai viver... E, cara, é gente que cresce com problema e tem tantos outros pregadores gigantes aí que cresceu com problema e que morreu com problema. E, exato. E nem gente. Aqui, no exemplo, a gente pode usar até a vida de Paulo. Do espinho lá. Que Paulo ora, espinho da carne. E Deus fala, cara, minha graça te basta. Né? E vamos seguir a vida. Confesso para vocês que essa parte, por exemplo, que ele tocou num ponto que me pega muito. Tipo assim, pô, eu orei a pessoa não ser curada, ou sei lá, sabe, alguém que eu amo tá doente e a oração não curar, e eu fico assim, poxa, mas o que pode estar acontecendo? Já me peguei várias vezes, cara. Será que eu orei pouco? Será que a pessoa tá em pecado? Ou tipo assim, na minha cabeça não fecha a conta de que Deus não quer curá-la, entendeu? Não, e essa fala tá em pecado me deixa maluca. Não, é maluquice. Porque quem não dá? Exato. Aí você tá. E aí eu recebi uma mensagem do meu irmão, e aí o irmão falou assim, cara, lendo o livro foi muito marcado, mas minha esposa não entende. Ela acha que a nossa casa não foi atingida porque nós não temos pecado. Eu falei, caraca, hein, velho? Meu Deus. Meu sonho era não ter pecado. Meu sonho um dia chegar na plena do papo, hoje eu não pequei. Graças de Deus. Porque qual que é a grande questão? Aí eu peguei e na hora, mano, minha mente é meio sistemática assim, né? Eu imaginei. Então eu meço, né? Eu meço a... O estar abençoado já for a maior bênção que Deus me deu, e ainda que eu tenha perdido tudo, eu não perdi o relacionamento com ele. Cara, minha casa foi levada pela enchente. Gente, tô falando de alguém que nunca teve uma casa levada pela enchente. Uhum. Deve ser muito difícil, deve ser muito punk. Eu lembro um dia, minha mãe mora perto de um rio, né? E acabou enchendo, mas não levou. Voltou? Pera aí, gente. Galera, voltou? Vai nos avisando, por favor. Acho que voltou. Acho que voltou o vídeo.
Você tava contando a história, né? Isso. Acho que voltou, né? Voltou. É, me parece... Não sei. Vamos ver se a galera vai responder aqui. É que tá movendo. Voltou, normal. Voltou. Voltou, né? Vai. Então, a pessoa pegou e falou. Então, ela acha que nós fomos protegidos por conta de não ter pecado. Uhum. E aí, essa é uma mentira. Porque é a antiga lei. É, se você cumprir tudo, você vai ser abençoado. Mas se errar uma vírgula, meu amigo... A punição. Você vai pagar o preço de tudo isso. Porque, gente, quando nós olhamos para a lei, presta atenção. A lei não deve ser um mural que a gente olha e a gente grita, eu consigo. A lei é um lugar que a gente olha e pede socorro. Uhum. Para que ele responda. Exato. E ele fala, você não consegue, mas eu cumpri. Para que através disso, você seja então sarado e cuidado. A Marcia comentou, vocês estão em pecado, por isso travou. Olha, o Wesley não está orando, não está pagando preço. Ó, aí ainda na página 98... nenhuma outra bênção é garantida, ele vai começar a falar sobre isso, e ele diz algumas coisas que eu quero ler com você aqui. Sempre que nos concentramos nas bênçãos que queremos, mesmo que sejam bênçãos de valor, e estudamos o cristianismo para compreender como alcançar essas bênçãos, estamos semeando para a carne, estamos vivendo segundo o antigo caminho. E olha que forte isso aqui. Falamos com frequência sobre o favor de Deus e é necessário. Uma bênção esplêndida. Um pastor amigo contou-me recentemente como Deus favorecera a sua igreja na comunidade. Eles haviam sido diligentes em tratar bem os vizinhos, Deus abençoara e eu me alegrei. Mas não me alegraria se esse pastor escrevesse agora um livro intitulado Como Sua Igreja Pode Ganhar o Favor de Deus. É possível que as vendas fossem boas. Somos tão facilmente desviados de Cristo para uma bênção a qual damos grande valor e a fórmula que somos tão facilmente desviados de Cristo para uma bênção a qual damos valor e há uma fórmula que a introduza em nossas vidas. Compreenda isso. A carne sempre dá mais valor a alguma coisa do que a Cristo. Não precisa ser pornografia. Pode ser uma família de sucesso ou uma igreja em crescimento. Mas o Espírito indica um tesouro maior. Ele sempre mostra a Cristo. Uhum. Cara, isso é muito forte. E aí, qual o tesouro será a nossa principal paixão? A que damos mais valor. Exato. Né? E... Tipo, aqui, né? Tipo, falamos com frequência sobre o favor de Deus. Cara, isso aqui é um choque. Mas tão grande. Porque, tipo assim, talvez hoje o que mais a gente faz é isso. Algo deu certo. Peraí, deixa eu escrever qual foi o método e eu vou compartilhar, porque se todo mundo fizer esse método aqui, a igreja vai crescer, ou o casamento vai dar certo, ou tudo aquilo que a gente vem comentando, porque ele vem repetindo alguns assuntos importantes. Mas, cara, é o que nós mais vemos hoje em dia. Ou deu errado e Deus não derramou o favor dele. Isso. Não quis ajudar, enfim. Exato. Ó, ele fala assim, no antigo caminho lutamos... 100, página 100. Página 100. No antigo caminho lutamos contra as provações em nome das bênçãos. Olha isso. As nossas afeições mais enganosas estão nessa vida. E durante o processo, Deus e eu... Olha isso. Deus e eu juntamos força para derrotar o inimigo em comum. Minha vida reta... Olha isso, gente. Minha vida reta liberta Deus para fazer o que ele de outra forma não poderia fazer. Destruir as obras do diabo e me devolver as bênçãos que Satanás removeu. Nossa visão de soberania de Deus cai em um ponto. Meu Deus, cara. Como Deus assim, é, né? Tão fraco. Que ele precisa da minha retidão. Exato. Para que a minha retidão... Só que é engraçado, né? Porque ao mesmo tempo que parece que quando a gente lê tá estampado, a gente se pega nisso aqui, cara. Ah, não, diariamente. Cara, que loucura. Porque quando a gente lê, parece que vem uma luz assim, né? Fala, nossa, quem cai nisso aqui, fala, você tá maluco. Uhum. Aí você para pra pensar na sua vida, você fala assim, caraca, mano, eu sou o maluco então. Sim. Que eu caio nisso aqui direto. Sim. Que loucura, cara. Que loucura. E essa ideia pra mim, gente, e aí é uma coisa que talvez muitas pessoas crescem ouvindo sobre brecha. Sobre dar brecha. A brecha, pecou deu brecha, não desimou deu brecha, não sei o que da brecha. Gente, Deus é soberano sobre todas as coisas, inclusive na ação do diabo contra a sua vida. Porque quando a gente olha para Jó, Deus autoriza o diabo. Quando a gente olha para Cristo, ele olhando para Judas, ele fala para Judas o quê? O texto bíblico fala o seguinte, presta atenção. Que eles estavam reunidos e aí Judas, o diabo toma então Judas. E Jesus olha para a cara de Judas e fala o seguinte, vai e faz o que você tem que fazer. Deu uma ordem. Então, a ação do diabo
só foi concretizada porque Cristo permitiu que ele fizesse. O quê? A denúncia contra o próprio Cristo, para que ele cumprisse o propósito. Exato. Então, fica tranquilo. Se o diabo tocar na sua vida é porque Deus permitiu para que você saia mais apaixonado por ele. Assim como o Jó termina a vida. E a gente foca nas bênçãos. Uhum. Viu? Recebeu, ficou mais rico. Teve mais família, mais dinheiro. Não, gente. Não é isso. Ele conheceu a Deus. De ouvir. Isso. Essa é a parte da Bíblia. Esse é o resultado. Agora eu conheço. Não só de ouvir, mas de relacionar contigo. Exato. Cara, imagina Deus questionando Jó. Quem que mediu o mar, Jó? Mas uhum. Você tá tendo um diálogo com Deus nesse ponto? E você ali se sentindo uma ameba. Uma insignificante. Entende? Então é isso, gente. Descansa, cara. Descansa. Deus é soberano. Deus é poderoso. Está cuidando de cada um de nós. E ainda que o diabo toque, é para que nós saiamos mais apaixonados e dependentes do Senhor. Exato. E aí, caminhando para o fim, ele vai então entrar aqui no até em alguns pontos de distúrbios, né? Debaixo de distúrbio psicológico. Ele vai dar alguns exemplos aqui que ele atendeu enquanto psicólogo, né? E tem um ponto aqui que é interessante, que ele fala assim, ó, as pessoas vão em busca de uma fonte de satisfação primária que não é Deus. Elas não lhe dão o valor acima de todos os outros tesouros. Esse é o antigo caminho. Seus pensamentos se tornaram fúteis. Suas vidas giram ao redor dos falsos deuses, de filhos melhores, de boa saúde, relacionamentos satisfatórios, ministérios eficazes, qualquer coisa menos Deus. Essa devoção a um Deus menor liberta toda espécie de problema. Regras egoístas, fontes da natureza humana ficam poluídas. As fontes da natureza humana ficam poluídas. A água contaminada começa a jorrar. Uhum. Então, tipo assim, quando a gente não consegue entender tudo isso, né, desse novo caminho, e fica preso no antigo, e as coisas não saem como a gente espera, e a gente começa a levantar questionamentos, e tudo isso que causa esse antigo caminho, a gente vai colocando essas fontes de satisfações, que são, na teoria, secundárias, né, no lugar da primária, que é Deus, e, cara, entenda uma coisa, sempre vai trazer problemas seríssimos para nós, a nossa insatisfação. Uhum. Nós, o ser humano, enquanto não entender que a sua satisfação completa apenas em Cristo, apenas em Deus, ele nunca vai conseguir ter saúde, ele nunca vai conseguir ter uma boa vida, não importa o quanto ele já conseguiu conquistar nessa vida. Ainda assim, e inclusive, o que mais se escuta, não sei, tá... vi informações na internet, fonte Arial, né? Não sei qual que é. Zap. Fonte Arial. Comic Sans. Então, tipo assim, o que mais fala é que as pessoas que têm mais sofrido com distúrbios hoje em dia são as pessoas que, na verdade, que mais possuem conquistas e bens materiais. Então, assim, como você explica? Né? Como que a gente vai explicar se, na teoria, a pregação do mundo é essa? Se você tiver, você vai estar feliz. Nossa. Se você tiver, você vai estar satisfeito. Então, você merece, né? Essa é a pregação, você merece. Então, como é que a gente explica? Essas pessoas estão infelizes e obviamente, eu não estou falando que não exista casos médicos dessas questões, tá? Não estamos sendo aqui imaturo de excluir questões médicas, pelo amor de Deus, gente. Mas nós temos que estar cientes de que nós vamos estar abertos a qualquer tipo de problema. É questão da vida, faz Exato. Parte, gente. Entendeu? A doença faz a parte. A insatisfação, né? E assim, quando a gente não alinha o amor primário, os outros amores também ficam desregulados. Exato. Por isso que o casamento nunca vai estar bom, por isso que o trabalho nunca vai estar bom. Por quê? Porque o primário está desregulado. Entendeu? Você está começando, o primeiro amor está desregulado e ele acaba desregulando todos os outros também. Exatamente. Perdão. Olha que legal, a Carla falou aqui, ó. Eu creio que Deus me curou do câncer. Mas foi através do câncer que eu me aproximei dele. Exato, é isso. Uau. É isso. É isso. Tem um propósito até para a doença. Você vê na vida de José, por exemplo, a vida do cara até se tornar um governador era uma maldição. Exato. Era uma vida de um... Esse cara não é crente. A gente olha e a gente fala, que é isso? Esse cara não orou direito. Você estava em pecado. Uhum. Ah, né, até os... Os fariseus, né, perguntavam para Jesus, quem que pecou para essa pessoa sofrer desse jeito? Então alguém pecou, alguém errou. Não, cara. Porque essa mentalidade é viciada nisso, cara. Exato. E ter uma vida boa, tem que ter, né? Um culpado e a vida tem que ser boa. Sim. Né? E aí, eu não acredito num Deus que usa situações, isso, né, que permite... E a frase da vida de José transformou mal em bênção. Em bênção, exatamente. Uma,
uma coisa, um exemplo, só para... Não, pode. Não, pode ir. Você vai falar alguma coisa do livro? Não, pode falar. Tá. Aí eu vou só... eu vou caminhar para o fim, então, que ele fala, a luz que não vemos, né? E eu queria destacar essa parte aqui. Deus não é só capaz de remover as ramelas dos nossos olhos para que possamos contemplar a beleza de Cristo. Ele já fez isso. Os cristãos podem agora ver Cristo como seu maior tesouro. Podemos viver no novo caminho. E quando nos satisfazemos nele, diz John Piper, estamos crucificados para o mundo e para a carne. O diabo perde seu suporte em nossa vida. Podemos aprender a exultar, não na expectativa de uma vida melhor de bênçãos, mas na esperança melhor da glória de Deus. Olha isso. Então, Deus não é capaz só de remover as ramelas, ele já fez isso, nós já podemos contemplar a beleza de Cristo e agora nós temos esse novo caminho aberto para que a gente possa viver. Por mais que a gente comentou aqui a live toda, que nós nos vemos nisso, por mais que a gente falou nessa live aqui que é um processo, cara, o que precisa estar gravado no nosso coração é, existe esperança para nós. Sabe? É, até porque a gente trabalhou o ponto que é o que não é. O né? que não é, exato. E depois nós vamos ver as partes melhores disso. Isso. Mas, cara, essa é a esperança. Sabe? Tem jeito. A gente pode ter uma vida aqui sem ter uma expectativa de bênção, mas se alegrar e principalmente glorificar a Deus. Esse é o motivo da nossa vida. É para isso que nós existimos. Então, assim, nada vai dar mais satisfação para mim e para você do que conhecer profundamente Cristo e o seu amor. É. Né? Um exemplo que eu gosto de dar nas pregações, quando eu vou pregar, é assim, todo mundo que está aqui sabe que eu tenho um apego, né, com os meus livros. Tenho um amor especial pelos meus livros. E aí um dia eu cheguei em casa... Idolatria, vai. Brincadeira. Beira. Vamos pôr o nome aqui. Não, mas é sério. Aí eu cheguei em casa assim um dia, né? E aí todo mundo, a galera que não me conhece, eu tenho um filho de 1 ano e 6 meses, o Teófilo, tá, aliás, está dormindo. E aí eu lembro que eu cheguei em casa, aí a Eri tava na cozinha, entrei e tal, dei um beijo nela, falei, aí, nega, cadê o Teófilo? Falei, cara, não sei, tá quieto, né? Aí eu entrei na biblioteca... Ah, você tá quieto, irmão? É. Entrei na biblioteca, meu amigo, os livros que ele alcançava, ele arrancou tudo. Sentou em cima, um estava rasgado. E eu olhei assim, ó, e o que eu fiquei mais impressionado, é que eu não fiquei com raiva e nem nervoso. E naquele momento eu senti o Espírito Santo, eu discerni do Espírito algo. É como se eu escutasse, cara, o Espírito Santo falando pra mim assim, ó, Léo, somente um amor superior pode mexer nos amores inferiores. Uau. Então, por você amar mais o Theo, ele pode bagunçar o livro que você ama menos. E aí a grande questão e o nosso desafio para sair daqui hoje é, Jesus, entra e bagunça os meus amores. É isso. Entra e senta em cima, rasga a página, só não deixa do jeito que está. Porque nós não conseguimos fazer sozinho, gente. Uhum. O amor do coração é algo que a gente não consegue alterar na força do próprio braço. Ama, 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 ama. Não. O Theo nasceu, e o Theo viveu, e o Theo ocupou meu coração. E não fez nada. Nada, cara. Nada. Ele só ocupou meu coração. pelo contrário, né? É. Trabalho e despesa. Pelo contrário. Mas o amor só cresce. Não, né? E eu amo, gente. Entendeu? Quando ele vai na casa ver, cara. Você pode ver, tem uma parte de baixo que ele destrói as coisas, mas não tem problema. Por quê? Ele pode mexer. Uhum. Porque eu amo ele acima dos livros. Eu amo ele acima de qualquer outra coisa que ele pode quebrar. É. Entendeu? Se ele pegar meu iPhone e jogar no chão. Tudo certo. É, o Pedro quebrou a tela do celular da Gabi. Você entende? Porque é um amor superior. E esse é o nosso desafio. Permitir que Jesus se torne esse amor superior e mexa, bagunce as bibliotecas aí dos nossos amores. Uau, muito bom. Bom demais. Se você quiser aceitar Cristo, tô ligado. Deixa eu pôr a mão aí. Cara, é isso. Acho que ficou bem resumido aí pro pessoal. Vale muito a pena essa leitura. Isso aqui é só um... Cara, sei lá, o que nós falamos aqui não dá 10% do que realmente é você pegar essa leitura aqui, fazer ela por completo e deixar a voz de Cristo e do Espírito ecoar no seu coração, sem brincadeira nenhuma, não é exagero. Eu até comentei com o Léo, eu terminei de ler essa segunda parte, eu fiquei parado assim na cadeira, acho que perto de uma hora, assim, até que eu comecei, até que a Gabs veio conversar comigo assim, e eu comecei a falar do livro pra ela. E sabe, tipo assim, e aquilo ministrando de novo meu coração e refletindo e remoendo tudo isso, porque é o que a gente está falando aqui, com muita maturidade, com muito zelo,
a gente não está falando de uma mudança de uma hora para outra, mas é deixar. Um caminho também, né? Sabe? É esse caminho. E deixar com que isso vá penetrando no nosso coração até que se torne... Deixar sair da mente, sabe? Do conhecimento, do entendimento. E criar raiz. E vir para o coração e virar vida, nossa, sabe? Esse é o nosso desejo. É. Por isso que a gente está indicando isso aqui, porque está mudando a gente. Muito bom. Né? Então, fica aqui a nossa dica. Se você não estava nos acompanhando, cara, toda segunda-feira a gente vai ter mais algumas aí na sequência para terminar a leitura junto com vocês desse livraço aqui. Se você ainda não tem o seu, não esquece. Tem na loja do Deuscope para você pedir. Está em pré-venda porque acabou o nosso estoque. A partir do dia 22 de dezembro, nós vamos começar a enviar novamente. Se você, assim como nós, quer ler em grupo, tem lá a forma de você fazer um pedido de uma caixa já para você distribuir para a galera e ler junto com esse pessoal, porque com certeza vai mudar a vida deles. É, o que eu ia falar é isso, é incentivar eles a lerem em grupo. Em conjunto, é, porque né? Ele abre o capítulo, cara, falando desse direcionamento espiritual. Exatamente. Exato. É, e esse compartilhar é poderoso, né? Então é o que nós temos feito aqui. Antes de vir aqui compartilhar com vocês, é o que a gente tem feito. Então fica aí a indicação, tá? Não esquece, segunda-feira nós estamos de volta. Léo, obrigado. É nóis. Tamo junto. Quer falar mais alguma coisa? Obrigado, gente. Leiam. E é isso, pessoal. Deus abençoe você e não se esqueça que vocês são cópias de Jesus. Valeu. Valeu.